Beleza. Tava jogando aqui e ainda tô no hardcore. Não morri. Peguei esse helmet, mano, muito bom. Só não tem muita defesa. O armor cai muito. Mas daqui dá mais pra onde. Só que tem, mano. Olha, 44 de fire damage, 117 chances de skill hit. Só que outro problema, tipo, eu mato o cara com fogo, ele me dá dano. Mas só mostrar como fica bem forte o ataque. Aí eu tô tentando pôr arma. Fica muito forte. Ó. Periga as porradas, né? Como sempre, né? Ó. É os perigos sempre. Esse porradão. Vamos ver, eu vou jogar um pouquinho. Vamos lá. Kit. Ah. Vamos lá pra matar dois. Né? Aí tô procurando pegar coisa que dá Hilt Armor. Tô subindo os armor das bagaças. Pra poder aguentar agora, pra poder cobrir aquela merda. Ó, o nível. Mano. Tô muito forte. Eu vou jogar essa parte aqui gravando. Só que também eu tomei umas. Uma porrada, vai uns 300 de vida. Ah, né? E tirar que minha vida fica oscilando. Então eu vou. Eu tô colocando. Eu tenho uma peça com Hilt Recover lá. É. Increase Hilt. Eu tô fono pra poder contornar. Eita, tem um ponto aqui. Eu tô subindo S, vou subir mais um pouco, ó. E vou colocar aqui, ó. Foi nessa daqui, entendeu? Que é armor. Porque se não, filho, tô fodido. Na moral. E preciso trabalhar melhor as resistências. Tô quase sem resistência, gente. Sem resistência é bravo, mano. Ficou forte, cara. Ficou assim. Ó. Forte, cara. Eita, tem um inimigo lá que eu tava precisando pegar. Acabou meu crítico aí que tá. Vacilei na comemoração. Pensei que eu tinha matado, matei isso, não. Ó, tá dando 20 de queimação. Stack lá, estacado, 20, cara. O level 44. Mano, ficou bem. Bem insano. Ainda preocupado com as resistências. Olha essa resistência, que merda. Vou pôr os totem de resistência. Isso que eu vou fazer, viu?
Porra, não acredito que eu dei a volta, mano. Isso é merda. Muito insano, velho. Mano, eu tô dando essas engasgadinhas, velho. Começa a filmar, tá uma merda. Olha lá, o outro, ó. Vamos estacar, ó. 27 estacado, velho. Fogo. Porra. Queimação, velho. Nossa, queima muito forte. Puta que pariu. Vou dar uma manadinha pra subir um pouquinho, viu? Tá com uns bugs, deve ser mal note, velho. Por que você não anda? Eu tô andando, isso daí não é porque tem inimigo não. Você tá sem inimigo? Vai se engasgar, tem uns lugares que a colisão tá estranha. Bem, volto depois aí. Ou não sei se eu vou gravar mais, mas até lá, beleza, valeu e tchau, vamos ver.